A gente estacionou aqui, né? Acho que sim. E cadê meu carro? Você pagou o parquímetro? Claro que eu paguei. Sam, cadê meu carro? Alguém roubou meu carro! Oh, peraí, fica frio, Dean. Eu tô frio! Alguém roubou meu... Opa, Dean, peraí. Relaxa, calma, relaxa. O Impala 67. Era seu? Bela. Então, desculpe. Eu mandei rebocar. Você o quê? Ele tava todo ferrado. Tava nada. Estava quando eu acabei com ele. O que você tá fazendo aqui? Passeando de iate. Você é Alex. Tá trabalhando com aquela senhora. Gert é uma velha amiga. Fala logo, qual é o golpe? Não tem golpe. Tem um monte de velhinhas lindas como Gert por toda a costa leste. Vendo talismãs, faço sessões para elas se comunicarem com os gatos mortos. Não te falei, é armação, nada é real. O conforto que eu forneço é muito real. Como consegue dormir à noite? Em lençóis de seda, rolando nua em grana. Qual é, Sam? Espero essa atitude dele, mas de você? Você atirou em mim. Mas só pegou de raspão. Você é gato, mas é meio dramático. Você sabe o que está havendo aqui? O tal do navio fantasma é real. Eu sei. Obrigada por dizer a Gert que o caso não foi resolvido. Não foi. Ela não sabia de nada. Agora ela parou de me pagar e está querendo respostas certas. Olha, você pode sair fora antes de causar mais problemas. Pegaria o carro se fosse você. Antes de acharem o arsenal na mala. Tchau. Posso atirar nela? Não em público.